Aí, ó. Vou aqui. Dois. Ai, seco. Tá, agora vem dois, agora vem dois. Porra! Tá que pariu, caraca. Agora que eu preciso da ult, vai. Fui! Sim, da ult, dale! Ó, oh, Iraninha, como vem? Dale, Irana! Agradece, meu mano. Obrigadão pelos subs aí, Fabinho. O brabo da arma lendária. Agora vai sair 3, hein? 3? Bora! Vai! 3, 2, 1... Toma! Vai! 1, brilha! 2, mais 1! Ai, se porra! Caralho, é muita corrente que sai de guerreiro, né? E não é só meu char, tá? É todo guerreiro, é assim. Aí vai pegar mais uma aqui, tá? Mais uma? Na do livro da ult, de primeira, ó. Toma! É o livro da ult, filho! Só sai split e bagulho, porra. Dark War. Outro split, só sai essas porra! Quase escapando mais um. Caralho, Brandão. Ai, mano. Por favor, velho. Game Slash pra nós, mano. 3, 2, 1. Foi. Game Slash. Olha. Um só. Só. Ah, caralho. Nossa, saiu 3 Void, peraí. Vai um negócio aqui. Tem que. Ah. Agora vai. Olha, já foi pra 17. Não, 17 não, vai não, ficar não vai 16. Pra 17 é o caralho, vai ficar 16. 3, 2, 1. Vai! Vai, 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 vai! Business! Jogo lixo! Tá corrente ainda, velho. Tá no cu corrente, porra. Jogo lixo. Pedrinha desse. Meu Deus! Caralho, jogo. Cara. Vai. Ah, jogo, me ajuda, velho. Foi. Viu? Foi. Camisinho. Nossa. Camisinho. Meu Deus, vai subir o tensão, cara. Por esse Xiar só tira obtenção, filho. Ai, meu Deus, cara. Esse Xiar só tira obtenção. Mano, não é utilizável, porque nós já tem 10 dessa bosta, velho. Ah, vou colocar na Millennium Fox, vai aumentar 5%. Ah, e... 3. Mas...
Meu amigo! Meu amigo! Beleza. Pelo menos ganhamos um consenso. Não é possível. Você quer ver, ó? Você viu? Agora, agora. Ó, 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 ó. É 3, é 2, é 1 e a segunda ainda, ó. Meu Deus. Meu Deus. Fala, o stack de azar dele, Fai, é infinito. Vai, vou falar só uma coisa, vai sair porra nenhuma disso aqui. Poxa, agora no drop, ó. Foi. Toma. Ah. No drop vai, filho. Você marretou no drop certinho aqui da música. E nem tô de menos. É agora. Clica, clica, clica o Lucky. Vai dar certo, vai dar certo, vai dar certo. Foi! Vai. Nem fuder do jogo, filho da puta! Ah, agora, GG. Pera. Agora vai. Pera aí que eu vou dois. Pelo menos pôr essa vira aqui. 3, 2, 1. E... gato, foi! Nossa. Tá, incenso vem. Filho da puta! Pelo menos um, porra! E o incenso, filho? Ela me falou que tá rave, que a pista tá cabala. Já pensou em parcelar o Gold para caixar a sua conta? Aqui você pode. Vem para o reidoscoins.com.br.